Bom, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe e desde já te peço para que você deixe seu like, comenta aí e compartilhe com seus amigos. Bom, a gente está no curso, né, de álgebra linear para ciência de dados. Nessa parte eu estou resolvendo os exercícios do capítulo 1, né? Então, a gente tem exercícios do capítulo aqui, ó. Temos exercícios do capítulo 1, né? E vai até o 17, minuto 18, tá bom? Então a gente já tá aqui no exercício 8, né? Então tem muito chão aí pela frente. E posteriormente a gente vai estar também estudando o capítulo 2, que se trata aí de sistemas de equações lineares, né? Também muito importante no nosso estudo, né? Então a gente vai ver operações, vamos ver bastante coisa aí também nesse curso, né? Que ele é muito completo, é um livro também muito didático. A gente vai ter muito exercício para fazer aqui também, no exercício no capítulo 2. E também vamos fazer depois determinante, matriz inversa. Então tem muita coisa ainda para estudar aqui nesse curso, muito construtivo, né? Bom, vamos para o exercício 8. Então, ele fala o seguinte: se A é uma matriz triangular superior, né? Então A ao quadrado é, ou seja, ele quer saber se a matriz ela ainda vai continuar sendo triangular superior, e claro, a gente quer saber também o resultado, né? Então, eu vou montar esse cálculo aqui, ok? Porque a gente já fez matriz quadrada aqui no canal. Então, minto, matriz quadrada não, potência de matriz, né? Então, vocês já estão bem careca de saber, mas eu vou mostrar aqui o desenvolvimento todo, ok? Então, eu vou dar um pause aqui no vídeo e posteriormente eu vou voltar. Bom, pessoal. Então, eu dei um pause aqui para montar e vamos explicar para vocês. Basicamente, aqui a gente tem uma matriz 3x3, né? Ou seja, três linhas e três colunas, ok? E é o mesmo processo. A gente pega a primeira linha, multiplica pela segunda, pela primeira coluna, ou seja, 2 vezes 2 aqui, ó, 2 vezes 2, menos 1 vezes 0, menos 1 vezes 0, 0 vezes 0, 0 vezes 0 aqui, né? Então, a primeira linha aqui, ó, é basicamente essa operação vezes essa operação aqui, né? Então, 2 vezes 2, 2 vezes 2 aqui, menos 1 vezes 0, 0 vezes 0, ok? É assim que você vai fazer. E assim por diante. Primeira linha, primeira coluna, primeira linha, segunda coluna. Então, aqui está o cálculo da minha primeira linha e minha segunda coluna, né? Então, ó. 2 vezes menos 1, né, aqui, vezes menos 1, e 0 vezes o 0, ok? E assim por diante. Ou seja, agora a minha primeira linha vezes a minha terceira coluna aqui na minha terceira posição da primeira linha, ok? Bom, isso tudo, né, também para a segunda linha, primeira coluna, segunda linha, terceira, segunda coluna, segunda linha, terceira coluna, né? Então, dessa forma aqui, ok? E isso para a terceira linha também, ou seja, 0 vezes 2, 0 vezes 2, 0 vezes 0, 0 vezes 0 aqui no final, 3 vezes o 0 aqui no final, né? Então, 3 vezes o 0. E a primeira linha, terceira linha, segunda coluna também, ó, 0 vezes menos 1 e assim por diante, tá bom? Então, é assim que a gente faz cálculo de uma matriz vezes a outra. Então, vamos fazer agora o cálculo aqui, né? 4 vezes 2 vezes 2 dá 4, vezes aqui dá 0 no caso. Então a gente tem a primeira posição 4, 0 vezes 2, 0, 1 menos 1 vezes 0, 0, que no caso todos são 0. 0 vezes 2, 0, mais 0 vezes 0, 0, mais 3 vezes 0, 0. 2 vezes 2 vezes menos 1, menos 2, mais 1 menos 1 menos 1, ou seja, dá 1 positivo. Então aqui vai ficar menos 1, tá? Deixa eu ver se é isso mesmo. Aqui então, menos 2 dá. É isso mesmo, né? Tá certo. 0 vezes menos 1 dá 0, mais 1 vezes menos 1 dá 1 positivo, vezes mais 4 vezes 0. Então aqui a gente tem que é 1. 0 vezes 1 menos 1, 0. Mais 0 vezes menos 1, 0. Mais 3 vezes 0, 0, né? Tranquilo.
A terceira aqui, então, 2 vezes 0 dá 0, mais menos 1 vezes 4 dá menos 4, mais 0 vezes 3 continua sendo ali o nosso menos 4, ok? 0 vezes 0 dá 0, mais menos 1 vezes 4 dá menos 4, mais 4 vezes 3. Então, aqui eu vou ter uma operação de 12 menos 4, né, que vai dar 8. Então, aqui o nosso... Terceira posição da linha 2, né? Dá 8. 0 vezes 0 dá 0, mais 0 vezes 4 dá 0, mais 3 vezes 3. A gente tem que aqui é o 9, ok? Bom, repara bem que a gente começou o cálculo com uma matriz triangular superior, né? Então, olha só. Por que superior? Tudo abaixo da sua diagonal principal é 0. E aqui é a mesma coisa, ó. Tudo abaixo da sua diagonal principal, né? Não é nula. Tudo abaixo da sua diagonal principal é zero e acima não é nula, né? Então, tá aí a resposta da questão 8. Tá, pessoal? Bom, novamente, se inscreve no canal, deixa o seu like, comenta aí embaixo se você teve alguma dúvida e, claro, me siga lá no LinkedIn para você se comunicar comigo, para a gente compartilhar conhecimento. Então, até a próxima.